finjam que não tem duas Berenice na minha cara. A Mel não tá querendo deixar eu falar, não. Opa, gente, tudo bom? Estavam com saudade de mim? Ai, ai, eu voltando como se nada tivesse acontecido. Fiquei um tempinho sem postar, tipo, um mês. Mas vocês vão me perdoar, né, gente? Agora eu vou voltar a postar aqui certinho. Eu dei um tempinho, mas agora estou de volta. Eu já fui pra escola, acabei de voltar, inclusive já almocei. Agora são 12:03. E depois do almoço pede um chocolatinho. Então eu já peguei aqui meu chocolate que eu vou comer, assistindo minha série, porque tá frio, gente, tá chovendo. Tá nessa vibe, sabe? Aí já peguei também o quê? Aguinha, que inclusive tá nessa garrafa, gente, da GoCase, que é meu novo xodó, isso daqui. Dentro disso aqui tem nada mais, nada menos do que 950 ml, gente. Agora sim, eu nunca mais esqueço de beber água, além dessa garrafinha ser térmica. E ela é muito linda, gente, olha só. Eu personalizei ela com o meu nome, tá escrito aqui Isabela. E tem essa borboletinha, gente, sério, ela é a coisa mais linda. E só lembrando vocês que eu tenho cupom de desconto lá no site da GoCase, inclusive o link do site vai estar aqui na descrição do vídeo. Caso vocês se interessaram por essa garrafinha aqui, gente, eu recomendo vocês já correrem pro site, porque tá acabando bem rápido. E como vocês já sabem, na GoCase não tem só garrafinha de água, tem diversos acessórios como capinhas pro seu celular. Inclusive essas duas aqui são novas, gente. A que eu tô usando também, olha só. Elas têm 1 ano de garantia e são de uma qualidade impecável, realmente. São muito boas e protegem bastante o nosso celular. Tem mochilas, lancheiras, carregador portátil, um diferencial de estampas incríveis. Tem diversas estampas da Disney, de princesa, de séries. E a maioria dos acessórios você pode personalizar pra deixar ainda mais a sua cara, colocar o seu nomezinho. Fica muito lindo e único, né? E é isso, gente. Corram pra GoCase, porque esse mês de julho tá tendo promoção do Dia dos Namorados, então corram adquirir os produtinhos de vocês. Gente, faz tanto tempo que eu não gravo vlog que eu nem sei se vocês sabem, mas agora eu posso assistir a minha TVzinha aqui no meu quarto, porque eu comprei um aplicativo. Comprei um aplicativo não, né? Comprei um aparelhinho que deixou minha TV Smart, daí agora eu posso assistir minhas séries aqui. Eu tô assistindo no momento PLL na HBO, que é uma série que eu já assisti, faz muito tempo que eu assisti. Aí me deu saudade de assistir, eu voltei. Tô no episódio 15 da segunda temporada. E é isso, ó, meu chocolatinho aqui, minha aguinha, porque vocês sabem que me acompanham que eu não consigo comer chocolate sem água, né? Vou assistir aqui, gente. Eu tenho que gravar um vídeo hoje também lá pro Insta, pra Shein. É de roupa lá e tals, né? Então tem que gravar também. Mas é isso, agora eu vou ficar um tempinho aqui assistindo. Eu espero que eu não fique com sono e não durma, né? Porque, gente, sério, quando tá frio, eu fico a tarde inteira dormindo. Ai, que delicinha. Enfim, vou assistir. Eu estava dormindo. Não, gente, mas fala sério. Olha como o tempo tá. Isso aqui tá propício pra dormir. Olha isso. Agora que deu uma paradinha de chover, mas tava chovendo gostosinho até agora. Enfim, dormi até as 4 horas da tarde. E agora eu vou ter que fazer alguma coisa, né? Pra mim não me sentir tão improdutiva. Como eu comentei com vocês, eu tinha que gravar um vídeo pra Shein. Então eu vou gravar agora. Eu vou fazer uma maquiagemzinha bem leve na minha cara. Porque, né, tá precisando de alguma coisa aqui. A espinha que tá me irritando. E isso aqui não é nem mais uma espinha, gente, é só uma manchinha mesmo. Vou passar um corretivinho e daí a gente vai gravar o vídeo. E é isso, eu vou estar postando nas minhas redes sociais, no meu TikTok e no meu Instagram. Então já me sigam, tá aqui embaixo. Vou molhar minha esponjinha. Voltei. Então, meninas, no tutorial de hoje a gente vai fazer uma make bem básica, que todo mundo sabe fazer, mas eu vou estar ensinando porque é a única que eu faço. Então, você vai precisar de um corretivo. Vou usar esse daqui que tá no fim dos fins. Eu abri o negócio aqui pra conseguir pegar mais. Gente, juro, abram os corretivos de vocês. Vocês devem jogar fora e ainda deve ter muito dentro, tá? Passar aqui na minha olheira de quem não dorme faz 3 dias, sendo que eu acabei de acordar. Talvez seja por isso também. Aí a gente espalha assim, dando batidinhas. Passar do outro lado. Passei o corretivo nas minhas imperfeições. Passei na cara inteira. E agora eu vou passar blush. Esse daqui, da Shiglen. Muito bom, inclusive. Ó, dá pra ver que eu passei? Preciso fazer minha sobrancelha. Então, como eu não fiz ainda, vou passar esse negocinho aqui só pra segurar, porque tá uma coisinha isso daqui. Aí, agora eu vou passar um rímelzinho. Sério, gente, rímel pra mim dá um arde. Sabe, dá toda aquela melhorada, vocês vão ver. Aí não melhora nada. Ó, passei o rímel. Caralho, eu já tô desprovida de beleza, gente. Então vocês
fingiu que vocês estão vendo uma obra de arte aqui. E agora eu vou passar por fim meu iluminador. Esse aqui, eu gosto de passar aqui no nariz pra ficar com a ponta bem brilhante. E eu coloco aqui na frente do olho também. E tcharam! Agora eu estou com um pouco menos cara de sono. Agora eu irei gravar o vídeo. Eu ainda nem separei as roupas, eu vou ver. E é isso, como eu não quero dar muito spoiler do vídeo, eu vou deixar em câmera rapidinho assim pra vocês ficarem vendo eu gravar. Gravar o vídeo que eu tô gravando. Terminei de gravar, agora eu vou editar, eu edito pelo celular mesmo. E gente, essa chuva não para, tipo assim, chove um pouquinho, para, chove um pouquinho, para. E tá assim o dia inteiro, né? Se vocês estiverem escutando um barulho, é a chuva que não para de chover. Enfim, agora eu vou deitar aqui na minha cama pra mim editar, né? Que eu quero postar ainda hoje. Eba! A vida de quem mora no mato é assim, gente. Não pode ter uma chuvinha que cai a luz. Tô sem luz. Tava aqui editando meu vídeo de boa. E agora, como que eu vou editar sem internet? Ai, gente, e agora? O que eu vou fazer? Cara, e não para de trovejar, minha mãe do céu. Eu tenho medo. Mano, mas a chuva tá forte. Olha isso que é. Olha, menina. O negócio tá tenso. E minha cadela não para de latir. Todo mundo sem luz. Comendo pinhão no flash do celular. Ó, oh, gente, eu vou ensinar vocês a descascarem pinhão. Você vai pegar o pinhão. E é, vai apertar a bunda. Daí sai o pinhão. Daí sai o pinhão. Foram muitos anos de prática isso aqui, tá? Hoje eu vou contar uma história de terror pra vocês. Finalmente voltou a luz, gente. Já não aguentava mais, já não sabia mais o que eu fazia. Comi os pinhão tudo que tinha. Aproveitei pra terminar de editar o vídeo, já postei. Inclusive, me sigam lá no Insta. Essa daqui é minha conta, gente, olha. Várias fotinhos. E é isso. Ainda está chovendo. Vamos ver se eu acerto um raio. Vai. 2, 3 e... Quer pizza? Aham. Aham. Vou comer pizza. Gente, estou indo buscar a pizza agora. E eu vou contar pra vocês que essa cachorrinha aqui hoje só incomodou, cara. Ela fica irritada porque chove. Né? Oi, oi, oi. Jantei. E agora eu vou tomar banho. Tomar banho quando tá frio. Deveria ser crime, cara. Não, e hoje tá tipo de boa. Nem tá tão frio. Mas... cabelo. Mas, gente, há uns dias atrás, uma semana atrás, tava muito frio. E uma semana atrás ainda nem era inverno, né? Pelo que eu sei. Vou pesquisar no Google. O inverno começou quarta-feira. E há uma semana atrás tava mais frio do que agora, que é realmente inverno, né? Mas tudo bem. Deixa eu colocar minha musiquinha aqui, gente, porque banho sem música não é banho. E é isso.